Este é o Rick. Olá. Oi. E a ela. Oi. Eles vão ser capturados. Cuidado. Em um mundo cheio de problemas. Pegamos. Vovô, espera. Sammy. Vovô. O que vocês dois estão fazendo aqui sozinhos? Estamos procurando nossos avós. Levaram eles pro tanque. Bem-vindos ao maior aquário subaquático do mundo! Humanos debaixo d'água? Que lugar é esse? Temos que dar o fora agora! A situação tá ficando complicada! Ajuda a gente a encontrá-los, por favor! Se segurem aí! Vamos nessa! Yubi! Legal! Em breve... Eu vou atacar! Ai, fui atingido! Isso foi irado! Cuidado! Junte-se a dois pequenos heróis. Que batata. Em uma grande aventura. Ela, Rick! Seu plano de fuga já era. É o que você pensa? Eu sei como tirá-los daqui. Hora do show! Segura aí no casco! Manda ver! Sammy, a grande fuga. Vai ser tão divertido!